cruz. Estamos iniciando mais um encontro com Jesus e desejo convidar todos vocês para o cultivo da flor da alegria no jardim de nossos corações. Encontre uma posição confortável. Se puder, feche os seus olhos. Inspire lentamente e expire, soltando todo o ar. Agora, coloque a sua atenção nas batidas rítmicas de seu coração. Sinta que elas vão se tornando cada vez mais suaves, serenas, e você vai sentindo todo o seu corpo relaxando. Você sente-se leve e consegue até libertar a sua mente. Nesse momento, sua mente criativa está levando você para um jardim muito especial. Ele se localiza numa esfera espiritual. Veja-se caminhando seguramente nesse belo jardim. Veja-se caminhando por entre as flores, borboletas, pássaros, absorvendo o aroma das flores desse jardim. Há nesse ambiente muitas crianças brincando. Elas estão numa brincadeira de roda. É uma atmosfera de muita alegria. Ao observar essas crianças brincando, você percebe que elas estão rodeando o nosso Mestre Jesus. E nesse momento, Jesus estende as suas mãos e convida você para participar desta brincadeira de roda. Veja-se de mãos dadas com essas crianças, desfrutando dessa ambiência de alegria. Isso! Nesse momento, você está desfrutando de uma felicidade com a presença amorosa de Jesus. Seu coração está recebendo sementes luminosas da flor da alegria e você começa a se iluminar. Você está irradiando luz. Você está sentindo muita alegria em seu coração. Agradeça a Jesus por mais esse encontro. Dê um abraço amoroso no Mestre. Isso. E agora, nós vamos iniciar a sua caminhada de volta. Veja-se caminhando seguramente de volta ao espaço físico onde se encontra. Mas traga com você, plantada no jardim de seu coração, a flor da alegria. Vamos retornar? Respire profundamente e vá despertando bem lentamente. Muito bem, você já está de volta. Abra os seus olhos. Fique em paz e até o nosso próximo encontro com Jesus.